não tô te gravando, não. Tá assim, coisando pra mim. Gente, tá aí, você coloca na boca da garrafa, né? E você... Ai, não. Eu não vou Vai sair, não vai sair. Canetinha. essa? Gente, aí eu... Gente, vai ser a pia. Quero não. Vem, Luísa, vamos! Tá aqui, ó, vem, ó. É 10, com a caminha grande. Ana Clara, tá tudo dentro da mata, é? Não! Deixa a bichinha. Atenção pra alguém. Bora, vamos. Cadê ela? Tá aqui chorando. Que foi que ele discutiu? Ele fica me esculambando. Ele te deu uma surra? Não. Então não fez nada, não. Vamos. Ele fica falando ignorante comigo. Pois vamos. Depois passa. Mas você também, Luísa. Você também Ana não Luísa, valoriza as coisas. A caixa Como é que foi você... cara, filha. Além de cara, não presta. R$29, quase 30, em vez de você podia comprar duas. Você não tem razão, não. Você pode parar de chorar e vamos embora. Vamos. Assuma o seu erro. Você errou. Vamos, vamos.